Oi, gente. O curso de redação para o Enem, que a gente está iniciando hoje, o vídeo ele vai estar tá já ele já está disponível. Entretanto, toda semana eu vou liberando vídeos. Em princípio, ou nessa primeira semana, nós não temos tarefa, a não ser os comentários que eu espero de vocês no respectivo vídeo, certo? Também eu quero falar um pouco sobre a estrutura do curso de redação. Ele vai ter tarefas que, óbvio, são redações, mas antes a gente precisa de uma estrutura lógica para poder começar as redações. Então, por isso que essa aula, em início, não tem uma tarefa. A próxima semana eu vou lançar um tema e vou pedir que vocês façam a redação baseada no que eu tenho falado. Só que vocês não vão ter muitos elementos estruturais e eu quero que você faça essa redação justamente para que eu possa saber em que nível você vai estar, para até eu estruturar essas aulas nessa questão dos níveis que vocês precisam, certo? Ela contempla toda a parte estrutural do Enem, que a redação é necessário, e toda a parte que como você deve estruturar a sua redação, tá certo? Então, conto com vocês.